Se eu pudesse voltar no tempo, eu não teria gravado grávida, que é uma das coisas que as pessoas, né, tipo, não é muito chega a mim, mas tem muita gente que critica que eu fiquei sabendo depois que na época lá, que a verdade não... do, do porquê ele não ter vindo, que era porque ele não condenava essa minha atitude isso, e tal. Isso, isso, e... isso. Mas pô, mano... Eu sou uma pessoa que eu sei dialogar, né? Eu não ia fazer nenhum. Eu não sei qual que era o medo dele exatamente, mas enfim. É, deixa eu só mas, explicar assim, pro pessoal eu... que perdeu é, o fio da meada aí, então. do público. Seguinte, quando o Miguel tava aqui com a gente, quando a me veio a primeira vez, a gente ainda tava no estúdio da Moca, ainda. E aí, é... o Miguel tava, tava vindo para cá e me mandou uma mensagem dizendo que não ia vir mais, porque ele descobriu um vídeo da, da M. White que ela tava grávida. E aí. Nesse vídeo, ele falou: Mano, isso é muito pesado para mim, cara. Aí eu vou ter que tocar nesse assunto e aí o clima não vai ficar legal. E aí foi isso que ele resolveu melhor não comparecer. Aí depois ele se arrependeu também. Ele ah. falou assim: Não, era legal, pô. A gente deveria ter ido lá, nós dois, e trocado ideia. Eu, então. eu, eu, eu fui já disposta a, a ser contrariada, ou tipo assim. Eu acho que as pessoas podem ter ideias diferentes. E uhum. também pra. Assim, por que eu te digo que eu não me arrependo? Eu não me arrependo porque na época que hoje eu sei como é minha filha. Ela tem um rosto, ela tem um nome. Na época que ela tava na minha barriga, você não tem. E, e eu não. Era mãe de primeira viagem. Tipo assim, era a primeira vez que aquilo, né? Que eu estava grávida. Então, a, a sua visão é diferente, tá? Você sabe que tem um ser ali na sua, na sua barriga e tal. Mas. Eu era, para mim, eu só tava sendo uma mulher grávida que, como qualquer outra grávida, faz sexo. Obviamente que a maioria geralmente faz sexo com seus parceiros, né? Tem um, um namorado, um marido. Mas como um que? Noivo. Era? Naquela época você se estava grávida, mas você não estava casada. Era isso? Não, porque assim, ó, uh, eu e o pai dela a gente teve uma tentativa de, de reatar. Aí a gente ficou um mês juntos tentando. A gente já tinha separado. Aí rolou um remember, e ah, se a gente tentar de novo. Aí tentamos e não deu certo. Daí a gente sentou e conversou. Ah, não, acho que é melhor a gente ser amigo, tal, a gente se dá certo como amigo. E aí um mês depois eu descobri que eu estava grávida. E, e aí, assim, na minha cabeça é, aconteceu de uma forma muito improvável, porque assim eu tinha dado uma pausa na pílula, só que eu dei uma pausa maior do que eu poderia ter dado. E, e só que quando, como eu tomava pílula há muitos anos e uma cartela na outra e tal e tipo assim um, não um, 37 anos já uma, tanta mulher que fica um tempão tentando engravidar casada e não consegue eu achava que era muito improvável sabe você já trabalhava no na eu já indústria. trabalhava já trabalhava já estava na indústria ah. já estava na indústria e aí aconteceu e eu pensei assim Pô, se aconteceu nessa situação que para mim era tão improvável e eu sempre jogava pro universo, eu brinco que eu sempre jogava pro universo, né? Ah, eu, não, eu não tenho certeza se eu quero ser mãe, não é algo que eu tenho certeza. Não é um sonho, mas eu também não descarto a possibilidade. Então, eu vou jogar pro universo. E aí, eu engravidei, na minha cabeça, numa situação que, tipo, não era tão fácil assim. Mas, pô, acho que o universo mandou o um sinal aí, né? Vamos, vamos ter, então, né? E, e o sonho dele sempre foi ser pai e tal. Uh, e aí... Por que, que a gente começou a falar disso? Você estava falando de alguma coisa que você poderia ter se arrependido? É. Bom, enfim, aí o, o, aconteceu, não foi planejado, aconteceu, eu resolvi levar a gestação adiante. E, e aí eu me via só como. Eu, eu era uma mulher grávida e o meu trabalho era aquele. E na minha cabeça foi é o seguinte: se uma mulher grávida em qualquer outra profissão ela não deixa de trabalhar, porque gravidez não é doença, por que, que eu vou deixar de exercer o meu trabalho, que naquele momento era? É, se, se, uhum. como, como é ainda hoje, transmitir pela webcam. Só que na época eu ainda fazia filmes. E aí eu fiz alguns poucos filmes, não foram muitos. E isso eu sempre ressalto também, não, não fui lá a, a lá louca, tipo assim, meus exames estavam todos certinhos, entendeu? Tipo assim, a anatomia feminina ela foi construída de uma forma assim que, tipo, a natureza é muito perfeita, entendeu? Não, não pode ser um kid de bengala que ele não vai, nossa, vai romper alguma coisa ali, vai botar em risco, né? <laughs> todo mundo pensa isso, né? É, todo mundo Mas pensa. Mas é a criança. É, Mas tipo a assim, é, não tava acontecendo Vi nada, lá de lá com algum... barrigão não estava acontecendo nada de ruim, porque os meus exames estavam todos certinhos. Eu tive uma gravidez super saudável, entendeu? Só que aquilo que eu te falei, não me arrependo. Mas se eu pudesse voltar no tempo com a cabeça que eu tenho hoje, tipo sabendo agora minha filha tem um rosto, tem um nome, eu não teria feito. Teria tipo assim. Só que o que acontece uhum. também. Como não foi planejado, eu também não tinha assim, uma reserva financeira tão grande para tipo assim, ficar a gravidez toda de boa, assim, sem. eu naquela Na cons... época não tinha OnlyFans? Não, eu não me lembro se eu... Não, não tinha, acho que. Não, não tinha. Ainda não tinha OnlyFans. Ainda não, eu era só o filme e, e o câmera que eu oh. trabalhava.